Olá, meus amigos! Olá, pessoal! Seja bem-vindo mais um vídeo com vocês. E olha onde estou hoje, hein, pessoal? Mais um local aí abandonado. Pessoal, hoje eu estou nesse local. Primeiramente, quero mostrar o lado aqui para vocês verem onde que eu estou. Tá? E olha que interessante, pessoal. Eu vou contar uma coisa para vocês. Fique no vídeo, tá? Eu vou mostrar para vocês verem. Olha que interessante isso aqui com pedras, ó. Feito com pedras, ó. Olha isso aqui. Interessante. Pessoal, estou nesse local hoje, trazendo mais um vídeo para vocês. E pessoal aqui da região falou desse local pra gente, tá? Fique no vídeo que esse lugar vai te impactar um pouco, tá? É um local aí que realmente tá há muitos anos, né? Desativado, desculpa, bati a mão na frente sem querer. Acabei de chegar agora à tarde aqui, tá escurecendo, né? E aqui na frente, pessoal, ó, não sei o que é isso aqui. E eu vou contar um pouco pra vocês, pessoal, sobre esse local aqui, tá? Fique no vídeo, até o final eu vou mostrar pra vocês, tá ok? Desse local aqui, olha o tamanho desse local aqui. Olha o tamanho desse local. Dizem que, primeiramente, quero agradecer a todos vocês aí por estar nos seguindo aí, pessoal. E hoje eu quero contar uma coisa pra vocês desse local aqui, tá? Falaram pra gente aí, então a gente vamos tá trazendo um vídeo pra vocês, tá? Tô sozinho aí, tá bom? Tô sozinho, vou tá descendo aqui pela escadinha, ó. Certo? E olha isso aqui, pessoal. Que local, hein, que estamos aqui hoje. Que local nós estamos aqui hoje. Vou estar entrando por aqui, ó. Nós descemos por aqui, né? E eu vou estar vindo por aqui. Pessoal, é um local aí que realmente é um local pesado, tá? Um local que é bem pesado. Ali na frente já tem um nome. Olha aqui, pessoal, ó. Vocês estão vendo aí? Olha aqui. Pesado, né, pessoal? E vamos estar entrando aqui no local. Eu vou contar para vocês o local, a história, né, que passaram pra gente. Vou ver que é um local aí que realmente está há muito tempo abandonado aqui. Acho que era alguma cozinha, alguma coisa. Então fique até o final. Não vou mostrar agora para vocês, mas fique até o final que eu vou contar para vocês, vou mostrar para vocês uma coisa que eu vi nesse local e eu quero mostrar para vocês. Tem bastante papelada aqui, não vou mostrar muito por causa tem muito papel aqui, não sei o que que é. Então, pode ver, tem bastante papelada aqui, certo? E vamos lá, tem papel para todo quanto é lado aqui, pessoal. E hoje eu quero contar uma coisa para vocês. Você está chegando agora, né, no vídeo, pessoal, não esqueça, inscreva-se no nosso canal, deixa seu like para estar ajudando a gente aí. É um local aí grande, né? Dá pra ver que é um local imenso aqui. Está há muitos anos. Olha aqui, pessoal, lá de fora aí, ó. Muitos anos aí, né? E no meio do nada, gente, ó. Tudo floresta em volta. E olha aí, pessoal. Um local aí que realmente... Aqui seria um banheiro, né? Provavelmente as pessoas para tomar banho aí. E vamos lá. Vamos nessa aí. Gente, um local aqui muito pesado, tá? O local realmente é pesado mesmo. O local realmente é muito pesado, tá? E vamos estar indo aí. Eu vou estar mostrando aqui por cima para vocês. Tem um nome ali.
Olha aqui, pessoal, o local aí. E eu quero mostrar para vocês, pessoal, um local aí que realmente me falaram. Olha isso daqui. Vocês querem saber? Dizem que esse local aqui, olha aquela cadeira ali, pessoal, ó. Gente, o que aquela cadeira tá fazendo lá em cima? Dá uma olhada naquela cadeira. Gente, como que enfincaram a cadeira lá em cima? Olha isso aqui. Dá uma olhada nesse local, gente. Dizem que aqui, o pessoal falou pra gente, tá? Falaram pra gente aí que aqui, dizem que até hoje, o local, ele é usado para seita. Vocês nem sabem o que eu quero dizer para vocês. Olha isso aqui. Gente, aquela cadeira ali me impactou. Olha isso aqui. Deus me perdoe. Olha isso aqui. Diz que o pessoal usa esse local para fazer seita, né? Ó, um ninho de passarinho ali, ó. Tô vendo ali, ó. Gente, olha isso aqui. O que é isso aqui? Pessoal, um dos lugares mais assustadores. Eu não vou botar a mão nisso aí, tá? Mas alguma coisa, deve ter algum mistério debaixo disso aqui, tá? Pessoal do céu. Gente, eu ouvi voz. Vocês ouviram alguma... Gente, eu ouvi voz aqui. Vocês estão ouvindo, gente? Alguma coisa está pedindo para mim sair daqui. Mas bem baixinho escutei, pessoal. Gente, eu vou sair desse local aqui. Sério mesmo. Eu vou sair desse local aqui. Isso aqui, gente. Olha isso aqui. Pessoal, eu vou sair desse local aqui. Não vou ficar aqui, não. Vou mostrar aqui pra vocês. Não vou ficar aqui, não. Pessoal, sinceramente, é um dos locais aí que eu vou estar saindo desse local. Não vou ficar aqui mais, não. Tá? Gente, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.